Muito bom dia, meu querido Brasil! Maressol! Pois é, domingo, né? Não falei que ia ter live? E olha a hora que a gente entrou. Olha a hora que entramos. Ô Celso! E agora, Brasil? Não adianta dizer que ele é inocente, não adianta, tá? Olha, olha isso aqui, ó, isso aqui foi aquela cratera. Será que vai passar de novo? Aquela cratera foi causada por ele. O Celso? Não. Arthur Lucena. Aquela cratera foi o Lucena, tá? Nessa o Celso é inocente, mas... Quer ver, será que vai passar de novo? Olha aí, momentos antes da desgraça acontecer. Olha! Arthur Lucena! Do tamanho do Brasil. Ô Celso! Coração Celso! No muito bom dia a todos, estamos aqui de expediente em pleno domingo, né? Porque hoje é um dia muito desgraçado na história do mundo, que coincidentemente caiu no expediente do homem. Ô Celso! O Celso tá trabalhando agora lá no SBT. Ao vivo. Pois é. Neste mesmo dia aqui, ele estava trabalhando lá nas torres. Hoje ele está em três letrinhas, está no SBT. E naquele dia ele estava no WTC. Coincidência? Eu não sei. Muito obrigado pelos beats aí. Quem deu beats foi... O Mu Silva. Tava na sinuquinha ontem, Maressol? Na sinuquinha? Tava jogando com o Kud, tava ensinando meu filho a sinucar. Tudo vocês veem, é? Como é que vocês viram isso? Quem mais que mandou beats ali que eu não vi? Passou. Ninguém. Valeu, Dark, por trazer o seu povo que tava testando aí. O Dark Testas, né? A sua testa. Entrou às 11h11? Não, burro. Eu entrei, ó. Olha a hora que eu entrei. Olha aí. Então vamos começar? É o seguinte, ó. Será que o Mo Silva quer jogar comigo ou ele tá cansado? Brasil Puta assinou o Maressol Premium. Essa emissora transformou a minha vida, transformou para pior. Oh. Obrigado, TV Mareputa. Nove meses, tá nascendo. Tá nascendo. Uinhé. Uinhé. Buá, buá, ó Celso. Ó Celso. A mulher do Google chorou ao vivo pela morte de milhões. Obrigado, Brasil Puta, muito obrigado, viu, meu querido? Transformei sua vida, né? Bom dia, Matheus Rocha, bom dia a todo mundo que está aqui nesse expediente domingal. A Sassata tá muito brava nesse momento, dizendo que ele é inocente. Não adianta, não adianta. No ano passado, no dia 11 de setembro de 2021, completou-se 20 anos, né? Da desgraça. 20 anos. Hoje, tá fazendo 21 anos. Hoje a gente vai fazer diferente, porque no ano passado, a gente colocou no ar aqui um documento Metrópole, mostrando todas as provas do ocorrido, que o Celso tinha a ver e tem, e continua tendo, né? As provas foram reveladas. Quem quiser assistir, tá lá no Maressol Play, documento Metrópole, 11 de setembro. Hoje, o que, que a gente vai fazer? A gente vai se vingar do Celso. Ô Celso! A gente vai se vingar dele. Como? Vou pegar um Boeing de Natal, Rio Grande do Norte, e vou deixar uma encomenda pro homem. Ô Celso!
lá em Osasco, lá na Anhanguera, né? Que é lá onde ele tá agora. Onde ele está ao vivo, nesse momento. Né? Lá no outro canal. Então. E aí, o que vocês acham? Quanto tempo isso pode demorar? Vocês têm tempo? O Mo Silva vai vir comigo, que ele vai ser o meu cocô piloto. Eu chamei o Netflix, mas ele tá dormindo. Deixa eu configurar aqui. Pronto. Tá tudo funcionando? Tá. Vou ligar a TV aqui, essa sadista. Cuidado, viu? Que a qualquer hora pode explodir lá. Quando eu encontrar o alvo... Olha. Deixa eu ver. Ah, antes de começar o programa, eu queria mostrar um negócio que eu vi ontem, porque um telespectador me marcou esse momento. Todos sabem que a rainha faleceu, né? Todos sabem. A rainha morreu no dia 8 de setembro. Porém... lá vem. Lembra que teve a cobertura da Maresol? Cobertura do falecimento da véia no mesmo dia? Que eu mostrei um trecho que eu falei, nunca morra, rainha. Só que aquele trecho foi de abril. Pois bem, eu descobri um trecho de 5 dias antes do falecimento da véia. Vamos ver? Nem eu lembrava disso, foi um telespectador que mandou. Vamos ver então. Roda aí. Chegou a Inglaterra. Um abraço, rainha. Nunca morra, viu, velha safada. Dia 3 de setembro. No sorteio nunca ganha. Faltando 5 dias, a véia nem tava doente. Não tinha nem indícios de que a véia ia morrer. Quem quiser ver, tá lá, tá disponível. Sorteio nunca ganha. Olha, roda de novo. Isso aqui é incrível. Chegou a Inglaterra. Um abraço, rainha. Nunca morra, viu, velha safada. Me desobedeceu a rainha. Meu Deus do céu, meu Deus. Que é isso, Silvio Santos? Isto é incrível. É incrível demais. Não vou mandar abraço pro senhor não, viu? Olha, como eu falei no início, a gente vai lá, falando em Silvio Santos, a gente vai lá no SBT com o nosso Boeing, tá? Se vingar do Celso. Então, já procurei aqui, ó, o destino, né? Que o Mo Silva vai me ajudar. E a gente vai lá com o nosso Boeing. Ok? Tudo preparadinho já? Ô Celso! Ele tá de olho. Eu tô de olho também no SBT nesse momento. Eu tô com um olho na Maresol e outro no SBT. Tô assistindo o concorrente pra ver se ele fala alguma coisa. Pronto, vamos preparar então. Bom dia, Fábio Dávila. Bom dia a todo mundo que tá chegando. O Enantes disse, é perto da minha casa. Então se você vê um avião aí, viu? Fuja. Pronto, sincronizando dados. Nesse momento ele tá recebendo os dados. O Celso tá recebendo. O conta-portões tá ajudando ele. Cuidado pra não errar a localização. Se eu desviar, o avião cai na rede TV, né? Que é ali pertinho. Pronto, preparando. Celso tem dado em casa? Epa! Eu tenho uma amiga de Osasco, por favor, não matar ela. Não, a mira tá certeira aqui, tá certinha. O Celso tem uma cabeçona de cearense, né? Não tem como errar. Pronto, atualizando. Que belo dia pra simular um voo. Quem chegou? Alô? Mo Silva!
Muito bom dia, meu querido. Bom dia. Putz, foi de surpresa, né? Te peguei de surpresa. Não, eu já tava preparado já. Aí sim. Eu não te chamei porque ontem você falou assim, no final de semana, no final de semana eu sumo, viu, filho de rapariga? Final de semana eu desapareço, eu puxo o meu PC da tomada pra ninguém me importunar. Aí eu nem te chamei. Viu? Não, é uma data importante, né? É mesmo. Logo você que é Shalom, não é? E agora? É. Eu não consigo ir. Ah, tá carregando ainda. Ah, e a obra? Tá tendo obra? Não, acabou. Acabou por enquanto, acabou. Aí sim. Ah, eu pensei que ia continuar a obra, porque você já foi da Universal, você já foi um obreiro. Não, não me lembro disso não. Shalom pro Mo Silva, todo mundo mandando. Ai, ai. Você sabe se vai demorar muito se a gente sair de Natal pro Anhanguera? Era isso que eu tava pensando aqui enquanto o jogo tava abrindo, que eu acho que tem que pesquisar, porque eu acho que ele é escala real, né? Meu Deus, tomamos no rabo então. Então são 3 horas de voo de Natal pra São Paulo. De avião? É. Sem escala. E agora? É mesmo. Eita, poxa. Isso é no avião comum, né? Com um piloto experiente. E o meu voo? Vai demorar quanto tempo? Eu pilotando. Obrigado, desgraça. Ah, apesar que a gente só vai descer direto. Então, acho que é mais rápido. Verdade, bem pensado. Bom dia, carioca safado. Eu acho que tem algum jeito pra diminuir esse tempo. E só o Netflix deve saber, mas ele tá dormindo. Então tomamos no rabo, né? Ó, por exemplo, o mapa do mundo. Aqui é o que a gente usa. Diminui a terra, o Strume Bosta disse. Tá aqui Lucena, ó. Arthur Lucena. Então fodeu, meu Silvio. Então a gente vai ter que partir de algum lugar mais próximo, né? Onde você mora, meu Silvio? Eu moro em Cubatão. Cubatão. Pronto, então a gente pode partir da sua sede, que é Cubatão, né? Você que é o nosso repórter. De Cubatão pro Anhanguera. Quanto tempo será? Eu acho que é menos tempo, mas o aeroporto que tem mais próximo aqui é o de Santos. Eu acho que dele não sai um Boeing. Ah, e tem isso também? Tem. Lembra que aquela vez a gente foi tentar sair lá do interior de Minas lá e não conseguia nem pousar, levantar voo, poxa, porque a pista era pequena? Não me diga. Já estamos com entreveiros aqui. A gente tem que entregar essa encomenda pro Celso antes que ele termine o passo ou repassa lá, o Domingo Legal. Que hora que acaba o Domingo Legal? Fudeu, também não sei. Deve ser umas 3, né? Começa a Eliana. Nossa. Ah, 3:30, não tenho nem ideia. Putz. 3, o Brasil Pata diz. Ah, então dá tempo. A gente tem que atacar ele ao vivo lá. Porque ele tem que passar no SBT. Tá, olha. Tá aqui Osasco. Primeiro a gente tem que achar o nosso destino. Não vejo mais TV. E você tá vendo o que aqui, o próprio Zé? Ó, tem Osasco. Enantes, me ajuda aqui. O Enantes mora não aqui. É perto do Rio? Perto do Rio de Janeiro? Não. Não, do na Marginal aqui. Perto do Marginal. Ó, tem um aviãozinho passando ali. Deixa eu ver. Disseram que você tá com a máquina de escrever, moço. Tá datilografando, né? É, o microfone aqui. Não... Cadê? Sai de Viracopos. Cadê Viracopos? Me dê um copo. Ó, Congonhas também dá certo, né? Ou é muito perto? Eu acho que é perto. Vamos ver o mapa real pra gente comparar. Ó, calma, a gente tá só planejando. O Osama e o Celso tiveram muito tempo pra planejar, tá? Então vocês tenham paciência. Tá ali, Sistema Brasileiro de Televisão. Perto de Guarulhos. Vamos ver, ó.
Fodeu. Ó, oh, aqui tá mais parecido. Sai de Guarulhos, ele antes disse. Pronto, dá certo então. O Enantes mora lá perto, então ele entende mais. Acho que eu achei o SBT aqui. Não tem como acelerar o tempo? Ah, aí vai ficar ruim, né? Não, eu quero viajar. Enquanto isso a gente vai conversando, enquanto a gente chega no destino. Tá, aí eu marco aqui. Faz tempo que eu não jogo, hein? Foi na última live que eu joguei, não lembro mais de nada. Aqui, né? Eita, olha, já vi. O que que tá acontecendo? Definir partida. E a chegada não tem. A chegada a gente desvia a rota. Dá pra marcar. Dá, mas é porque o jogo quer que a gente marque um aeroporto, né? Mas eu não, não vou. Não, não precisa. Então, é por isso que eu tô dizendo. A gente vai burlar o sistema do jogo. Ah, o aeroporto vai ser o SBT. É pra sair de Guarulhos? Isso. Pra pousar. Aqui. Ana tá dizendo bom dia, Mo Silva. Bom dia. Bom dia. Ó, será que é aqui? Este complexo aqui, ó. Pode ser, né? Não, é, né, mais não? Pra cima. Mais pra cima. Aqui deve ser a Rede TV. Quase que a gente errava o alvo, ó. Ia matar o Marcelo de Carvalho. E agora? Mais pra cima? Não tem nada aqui, não. Peraí, deixa eu ver aqui no meu jogo aqui. Eu sei, Smal, é só clicar. Aí você desce. Não, desce, desce. Volta lá pra cidade lá. Tá. E agora? A Mandy tá dizendo, por que fazer isso com o Celso? Ele é um homem mais inocente. Descer? Desce mais um pouco. É, a gente vai voltar pra lá. E agora? Aí agora você vai pra direita. Agora parou aí, parou aí. Opa. Parou aí. Aproxima. Ó. Ainda não tô vendo o Silvio, não. Cadê o Silvio? Onde tiver... Você vai subir ali até onde tem aquele tipo de uma rotatória ali, ó. Tá vendo a estrada aí, ó. Aí. Aí à direita tem esse galpão grande. Não tô vendo, não. Deixa eu ver aqui. Aí agora é só você ir pra direita. À esquerda, esquerda. Esquerda. Um pouco mais à esquerda. Eu tô vendo alguma coisa brilhando. Será que é o Luiz Ricardo pegando fogo? Agora aproxima aí, aproxima. Aqui, nesse matagal? É o que eu vi aqui no Google. Será que você não tá na mansão do Silvio Santos, não? É que aí você passou, desce um pouco aí. Aí eu perdi a live aqui. Não era mais fácil eu transmitir. É aí, você. Ó. É aqui, aí, ó. Então a chama, ó. Desce, tarde demais. Aí é mais um. É só subir mais um pouco e aí essa. Se aproximar, você vai ver um tipo de um... De quê? É um galpão com tipo um jardim na frente com um desenho estranho. Um desenho estranho? Mas tem muitos galpões aqui. A gente voltou pra rotatória. Deixa eu dar uma... Não, olhada. É aí, ó. Onde tava marcando ali, parado ali, ó. A gente pode marcar? Deixa eu ver. Ou pode ser aí mesmo, que aí pronto. De cima vai dar pra ver. É, então vou marcar aqui, bem na rotatória. Ok. Ai. Pronto. Cadê? Não quer marcar. Eita, quase que eu erro. Nossa, os controles desse jogo são umas bunda. Marcado, pronto. Já está feito o destino, o planejamento que o Osama Bin Laden demorou 2 anos para montar, a gente fez aqui em 5 minutos.
assistiu muito Aviões e Música, o Bodega do Zark disse. Liguei pro Lito pra ele ajudar aqui. O Litoral, né? Podemos ir, meu Silvio? Tem que escolher um pode, avião. Pode, só que... Eu não entendi, ele tá marcando aqui 002.12, é 12 minutos a rota? Só 12? Ah, tem problema não. Vai ter esquema de transmitir a tela do Mocilva, só se ele quiser. Ah, eu transmito aqui, deixa eu ver se eu... Tá bom. Se eu não morrer, deixa eu ver. Vai ser só 12 minutos, muito perto. É, deixa eu alterar aqui a partida aqui pra ver se isso não é outra coisa ou se esse tempo aumenta. Aqui, Brasil, vou pegar o 747, hein? Ah, marcou 8 minutos. É, deixa eu marcar no Rio de Janeiro. É o maior que tem. Pronto. O Celso que me aguarde. Ó, só se partir. Partir a cara do Celso? Aceito. Como é que eu saio aqui? saí. Pronto. O nosso cocô piloto Mo Silva está vendo aqui um melhor planejamento, né? Pra sair tudo nos conformes. Enquanto o Mo Silva se prepara... Ah, já tá pronto? Não, vamos sair desse aeroporto aqui mesmo. Aí qualquer coisa faz outro. Porque então vamos pra sair do Rio de Janeiro, mas tá marcando 1h50. Nossa, é melhor mais perto do que mais longe. Não tem problema não, a gente... Conhecendo a nossa experiência, né? A gente vai se enrolar tudo. Então já vamos começar? Pode começar. Então pronto. Nosso cocô piloto deu a largada. Lucena chegou. Botei a live na TV Maressol. Primeira dama, Lucena. Tira disso aí. Que é isso, Lucena? Olha, como é que um jornalista escreve errado desse jeito, sem pontuação? Vá merda, Lucena, vai. Ontem você já apareceu demais aqui, eu não te aguento mais. Sabe nem escrever, imagina essas notas, como são bem redigidas. As notas que ele faz pro prefeito. O Lucena é a primeira dama e eu sei lá o que, que ele quis dizer. Ele é a primeira banha, é isso que ele é. Eita, agora, Brasil, é agora. Olha a máquina pronta. Pronto, já estou aqui. Ah, esqueci de escolher o avião. Não tem problema não, eu te espero. Quando tiver tudo pronto, você me fala. Ah, ele vai transmitir. Então, enquanto isso, eu vou corrigindo aqui. Olha, esse é o nosso destino. Ele tá mostrando meu Discord por quê? Pera aí. A gente vai se vingar do Celso. Cadê a musiquinha dele? Ah. Deixa aí tocando. Ô Celso! Coração Celso! Do casamento. Não adianta chamar ele, não adianta avisar. Vamos ver aqui a tela do Mo Silva. Quer mandar um abraço pra Dona Antônia? Tá assistindo a gente agora? Ela deve estar assistindo o Celso. Nossa, como ela é canalha, essa véia. Deixa eu ver aqui como é que fica. Partida. E agora eu perdi o SBT. Voltou. Nem precisei fazer nada, tá voltando sozinho agora. Pronto, a tela do Missiva tá ali embaixo. Pois é, já estão tentando nos calar. Ô Celso! Coração Celso! Do casamento. Não adianta, Celso, a gente não vai desistir não. Pronto, ó o Mo Silva ali, a telinha dele lá embaixo. Cadê? Eu tinha o painelzinho com o nome dele, tudo bonitinho. Vou procurar. Aqui, ó. Pasta OBS. Tela Netflix. Não, o Netflix tá dormindo. Pronto, ó. Bem pequenininho. Aqui, tela Mo Silva. Tudo bonitinho pro Celso ficar orgulhoso.
Pronto. Ok, Brasil. Tudo lindo. Live funcionando normalmente. Tem burro que ainda tá digitando F. É F5, seu jumento. Então, olha quem seguiu. Meu Deus, ele tá assistindo. Ele tá vendo, moço. Ó. Ô, Celso! Coração do casamento! Foi por isso que caiu a live. Olha ele dando bom dia. Bom dia é uma merda, Celso. Você vai ver o que você vai, ter. Vamos então. Estão todos prontos? Vamos largar, Mo Silva? Largar é a Fórmula 1. Quem baniu o Celso? Estou de olha. Ele, olha, sabe nem escrever o Celso, além de terrorista, é um jumento. Tira o ban do Celso aí, deixa ele acompanhar. Não adianta não, já tá tudo pronto, ele não tem escapatória. Libere o freio. Poder pode ir, mas eu não lembro mais como é que joga. E eu lembro? Tamo fudido aqui. Eu tô procurando no mapa pra saber onde é que é pra ir. Ó, eu já tô saindo do chão. Eita. Bugou, bugou. Ai, meu Deus. Meu Deus, olha, olha isso. Isso aqui é ele, ó. Que tá... Eita. Olha, Brasil. Levantando o focinho do avião. Lentamente. Ai, não. Que medo. A torre tá conversando com a gente. Eu não tô entendendo nada. Ó, decolamos. Maresol. Já chegamos. Chegamos, moço. Já? Tá perto. Enantes disse, eu tenho contato do Celso. Mas é o russomano. Não, moço, não, Enantes, esse é outro. Mas você tá indo pra onde? Não sei. Tá lá em cima. Tá errado? Obrigado, desgraça. Como é que eu vejo? Vai bater aqui. Olha o Lúcio. Os terroristas mais atrapalhados do mundo. Cadê ele? Ó, tá ali ele, ó. E foram quantos aviões mesmo no 11 de setembro? Ah, eu não sei. Não vamos dar detalhes não, que o Jeff Bezos tá assistindo. Cadê a Sassá? Mandou ali, ó. O que é que ela mandou? Eita, eu tô largando o volante. Olha, ela vai almoçiva lá atrás. Eu vou seguir você. Obrigado, desgraça. Meu controle tá vibrando aqui. Bora, bora. Não consigo ler mensagem quando eu tô pilotando o avião. Ó, o Dark falou que a minha tela tá travada. Tá travada? Deixa eu ver. Parei o avião pra olhar. É, vai ficar assim mesmo, só foda. Ah, já tá aqui embaixo mesmo. Ah, já chegamos? Não me diga. Pronto. Ainda e meu tá? Avião não desce. Como assim não desce? Deixa eu ver se ainda tá travado. Não, agora tá funcionando, né? Então beleza. Valeu, Dark. É, passei reto. É ali? Não me diga que é ali. Ah, eu tô passando em cima agora, praticamente.
Ah, olha ele ali. Celso inocente, Sassá disse. Cara, isso foi seu controle, moço? Não, alguém arrastou uma cama na parte de cima. Ixi, estão arrastando cama uma hora dessa? Epa! Isso é eu hora. Já perdi o controle aqui já. O que você acha da gente dar uma voltinha por São Paulo e depois atingir o objetivo? Senão a live vai acabar. Obrigado, desgraça. É, eu vou ter que dar uma volta mesmo, que eu não consigo controlar mais não. Então vamos. Mu Silva, seu irmão, falou: hoje finalmente a justiça será feita e o Celso pagará pelos seus erros. A gente tem que se encontrar. Eu me perdi de você. Tá nublado aí também? Não. Só tem umas nuvens. Obrigado, não desgraça. Nada. Eita. Que é isso, meu Deus do céu? Passageiros, não vomite, viu? Sassá tá dizendo que ele é inocente. Sassá, não adianta. A rota já tá traçada. Nem recolhi o trem de pouso. Como faz, moço? Ó, vou passar em cima de novo. Tem que apertar o direcional. Pronto, pra direita. Obrigado. Ó, passando em cima de novo. Ele deve estar ouvindo o barulho do avião lá. Obrigado, desgraça. Nossa, a Sai está desesperada, mandando bits. Eu, sinceramente, estou muito perdido. Eu não tô te achando mais, não. E eu não andei nem um metro ainda. Tô só dando volta. E aí, Eriman. Eita, agora que a chuva tá vindo, ó. Só nuvem. Meu Deus! Não! Que foi? O avião vai tombar aqui. Olha, estou sobre as nuvens. Só Zé do Itamar Franco, este ângulo lateral tá muito alto. Você vai entrar em parafuso e cair. Temos técnicos em aviação nesse momento. O Sérgio Sacana do Space Today e o Litorando do Aviões e Música estão assistindo agora. Meu Deus do céu. Que é isso? As melhores acrobacias. Cheguei em Caieiras. Enquanto a gente tá por aqui, ó, que tal se a gente revelar um áudio atemorizante do Celso? Agora é pra Sassá, que tá dizendo que ele é inocente. Deixa eu tirar a música. Talvez trave a tela do Mo Silva um pouquinho. Olha só esse áudio. Inacreditável. Segurem-se nas suas cadeiras, nos seus sofás. É agora. Confira. Pronto. Deu. Vai agora para a terceira coluna. Terceira coluna do nosso prédio. Terceira torre. Falando em torre, lembrei de 11 de setembro. Que tanto fala no meu nome, que eu não tenho nada a ver. Vai, 2:05. Caiu a primeira lá, né? Obrigado, desgraça. Quer cair? Caiu a primeira. Falei que tava torta. Viu? Caiu a primeira. Isso aqui foi no momento, há 21 anos atrás. E ele ainda dá risada. Não. Dá sim. Olha. Obrigado, desgraça. Se abriu. Ele fala que é inocente, a Sassá e a Mandy tá dizendo. Mas o Osama Bin Laden também disse isso, não foi, Mo Silva? Foi.
Todo mundo fala que é inocente. Mas nossa, as provas... tá caindo. Qual que tá caindo? O meu? O teu, é. Não me diga, não me diga. Passou com tudo aqui embaixo. Cadê você? Eu não estou te vendo. Tá indo embora. Eu tô indo. Pera, me espere. Risada do Celso de novo, Juca Qualquer. Não. Se abriu. Obrigado, desgraça. Ah, risadinha dele, que fofo. A Sassá tá falando. Peraí que eu vou acessar aqui o Instagram da Juliana Bond. Vamos trocar de veículo, não é mais avião, agora é Bond. Meu Deus, configuração de altitude. Eu só li a palavra incorreta ali, foi só o que eu li. Mas eu não quero saber. Você, onde está? Eu estou... agora tô entrando na reta aqui. Obrigado, desgraça. O alvo. Você já tá pronto, é? A gente tem que se alinhar pra ir juntos. Mas agora o ruim é fazer o avião descer. Risada da quinta camada do inferno, CBB disse. Porque eu não admite a inocência dele. Sassá, você já está se enrolando nas suas próprias palavras. Seria Sassá e Mandy cúmplices do Celso? Com certeza. Vocês usam burca, vocês duas? Obrigado, desgraça. Estou procurando meu parceiro, Mo Silva. Só Deus sabe onde é que ele tá. Só Alá sabe, né, Mo Silva? Ele não vai confirmar, né? Porque ele é Shalom, ele não vai dizer que é... Ó, a setinha tá mostrando pra lá. Obrigado, desgraça. Como vou ser cúmplice de algo que ele não fez? Ele fez e enganou vocês. Foi dar uma passadinha na casa da Dona Antônia, a bodega do Zac disse. Foi visitar a véia, moço? Eu tô passando em cima da SBT agora, só ela trabalha lá. Mo Silva foi visitar a velha. Ele tá com a velha mania de dar o rabo, Mo Silva. Opa! Não procede isso não. Obrigado, desgraça. O Celso nunca mentiria, eu acredito 100% nele. Tá bom então. Como acreditar num homem que ganhou a vida enfiando a torta na cara de inocentes? Opa! Ele pega a torta dele e passa na cara das pessoas. E tá fazendo isso agora, ao vivo, no outro canal lá. E eu tô perdido. Deixa eu ver. Tô querendo é mijar. Tá acho longe. Acho que eu vou abrir a portinha aqui e vou mijar lá embaixo. Maressó, acabou de passar exatamente sobre a Record na Barra Funda. Passei no seu antigo emprego, mocinho. Não era aí, não. Não era, não. Então vamos. Será que eles fizeram alguma coisa nesse jogo hoje pra... É mesmo, a gente podia dar uma passadinha lá pra ver, né? Porque no dia da Globo, a gente só embicou o avião pra baixo e ele foi. Hoje não tá indo. Ih, não tá querendo cair, não? Não me diga que o jogo bloqueou o derrubamento. Não me diga. Eu acho que eu vou testar agora. Ó, tu tá vindo em direção ao SBT aqui, ó. Acho que dá pra ir certinho. Será que eu já posso derrubar? Aí vai acabar a live já. Vai todo mundo embora. E se a gente abandonar aqui essa rota e ir lá em Nova York? Um pouquinho, só um pouquinho. Só pra ver como é que tá lá. Depois a gente volta aqui.
TV voa baixo pra não errar o alvo. Eu não quero derrubar agora, não. Eu só tô... só tô averiguando aqui. Acho que agora... não. Obrigado, desgraça. Esse jogo hoje. A Luciana disse, o Celso dá o cu, o Celso dá o cu. Tá, então se o cocô piloto Mo Silva aceitar, a gente pode dar uma passadinha lá em Nova York agora e depois a gente volta pra cá. Só estamos reconhecendo o terreno aqui, Brasil. Tá ouvindo esse barulho? É o tec-tec-tec, né? É o que, Mo Silva, esse tec-tec-tec? Tem alguma peça não, solta. Eu também não sei, o meu tá fazendo aqui e o controle tá quase quebrando, tanto Deus vibrar. Meu Deus do céu. Ó, agora, ó, vou conseguir passar em cima certinho agora. Se fosse o Morris, ia sentar em cima do controle agora. Ó, ele não... ele... ai, caramba, fez o... ele não desce. O meu desce. O seu deve estar com defeito. O meu tá descendo, ó. Mas eu não vou derrubar. Ah, ali é o Jockey Club. Ali é onde a gente faz as corridas de cavalo. Ó, oh, o meu desce. Jogo mostrou um menu aqui. O meu está descendo. Mas deixa eu não tirar quero. Isso aqui. Quero derrubar. Aí. Ah, agora dá pra enxergar. Então vamos voltar pro menu e ir pra Nova York? Pode ser. Nossa, tá rindo aí. Nem ela acredita que o Celso é inocente. Muito obrigado. Tá, daqui a pouco a gente volta pra essa região. Tá bom? Estávamos só reconhecendo. Tá bom, Sassá, tá bom. Pronto. Tá chegando na Band, o Enantes disse. A gente já passou por todas as emissoras, você. Pronto. Esse barulho não é mais avião, não. É o seu controle, eu acho. Você tá destruindo o controle. Calma, você. Olha, olha isso. E agora, como é que eu saio daqui? Menu principal. Vamos passar pela Globo. Hoje a gente vai deixar a Globo em paz, porque o nosso alvo é o SBT, tá? O controle morreu. Puta merda, tá tudo dando errado pra gente não conseguir. Obrigado, desgraça. Te desafio a dar um rasante pelo Empire State, Jujivani. Não, a gente vai melhor. A gente só vai dar uma olhadinha. Aqui, olha, já tô vendo aviões aqui. Ah, não, aqui é o Brasil ainda. Vamos aqui, ó. 111 pontos. 111 pontos. Logo esse número, logo hoje. Olha como tá. Olha como tá no mapa, Mocilva. Deixa eu ver. Lotado. Obrigado, desgraça. Tá lotado. População tá nervosa, quer um copo d'água. Te desafio a derrubar um avião sem querer no Palácio do Planalto. Olha. Poxa, achei Anápolis nos Estados Unidos. O quê? Anal? Epa! É aqui. Elizabeth. Obrigado, desgraça. E agora, Mo Silva? Olha, Springfield. Vamos derrubar um avião lá no Homer? Eu tô no lugar certo? Eu tô, né? Aqui, ó. Olha, os caras sobrevoando bem pertinho ali. Tá pronto? Aqui, ó. É aqui. Achei. Essa ilha aqui, ilha do governador. Lembra que a gente foi na Estátua da Liberdade? Vai partir de cima ou... vamos marcar na Estátua da Liberdade pra gente não cair lá no meio da bagunça? Partir do local. Aqui. Partir do local. Aqui, da estátua. Ó. Mas marca o... o quê? A torre? Ah, fechei. Marca a torre lá pra... como...
tá. Como chegada. Que aí acho que ele vai colocar o avião já virado de frente. Radialista Lucena assinou o Maresol Premium. Lucena! Peraí. Deixa eu marcar aqui. Daqui a pouco eu falo com você, seu gordo ceboso. Foco total no nosso planejamento. Ai. Eita! Ah, não! Meu Deus, eu sou muito burro. Lucena, 13 meses! Que coincidência, né? 13 meses. Você gostou de ontem, Lucena, da sua aparição na emissora? Olha você aqui na tela, ó, de azul. Ai, ai, ai. Nossa, isso aqui é muito ruim de mexer. Olha que saco. Ah, eu vou marcar qualquer lugar aqui, moço. Qualquer lugar próximo. Que esse esquema de movimentação é horrível. Olha, que inferno de lugar. Respeita o planeta, Eletrobrega Funk diz. Olha que inferno. Você já tá pronto já? Tô pronto aqui já. Aí sim. Vai, vamos marcar aqui mesmo, isso. Foda-se. Pronto. Então vamos. Depois a gente vai passar lá no SBT visitar o Celso. Obrigado, Lucena, pelo sub. Bom dia, flor do dia, Jeanzin. Pronto. Ai, já estamos voando. Só pra olhar, viu? Aonde tá? Aonde tá? Manda um beijo pro Celso? Não! Bom dia, Irineuzinho. Tá ali, ó. Tá ali, estou vendo. Não! Você tá onde, Mocil? Eu tô passando por cima daquela ilha do meio agora. Meu Deus, eu tô te vendo, eu acho. Você não vai bater não, né, Mocil? Não. É qual dessas aqui? Eu não sei. Meu Deus, tá indo uma em alguém direção. Alguém passou do lado ali, tá ó. Tá indo ali, alguém. Ai! Passou do lado. Ô, Celso! Eu tô esquecendo. Tá cheio de gente aqui. Eu tô esquecendo do meu. Ah, tô te vendo aqui. Eu vou bater no prédio errado. Ai, ai. Tem multiplayer? Lógico, eu tô jogando com o Mocilva aqui. Ó, Hell's Kitchen ali. Eita, vou bater em alguém. Aí eu vou cair. Hell's Kitchen, né? Aquele programa, o pesadelo na cozinha. Olha quanta gente, ó. Estão tudo aqui no dia de hoje. Jeff Bezos, Conta Portões e Jorge Soros. Ai, estão vigiando. Que foi? Quase. Olha o cara aqui do lado. Eu vou dar minha volta. Obrigado, desgraça. Muito texto, Lucena. Tô dirigindo. Tem uma denúncia a fazer. O Celso foi visto na manhã do dia 11/9/2001 na cafeteria Starbucks, próximo ao World Trade Center. A risada que ele dava era a mesma deste áudio, disse o gordo ceboso.
Tem muita gente aqui. Eu tô vendo. Olha um de amarelo aqui, ó. Deve ser da live esse amarelo me seguindo. Deve ser o Small. É, tem um na tua cola aí mesmo. Tenta bater em mim, duvido. Fonte, embalagem dos sucrilhos, João P. Obrigado, desgraça. Sassá disse, gordo, ceboso e mentiroso. Tô ouvindo sirene. Olha, tô vendo a turbina aqui bem pertinho, o amarelo. Isso é assustador. Tô passando bem pertinho, viu? Só tô olhando. Viu, senhor conta portões? Meu Deus do céu. Ih, vou cair. Vai cair aonde? Na água. No rio Hudson. Sobe. Aqui que tocando a sirene? Eu ouvi também, sirene. Ó. Oh. Alguém deu sub. Puta merda. Alguém acabou de cair ali, ó. Caralho. Bom dia, B150. Só olhando a movimentação. Não vou fazer nada, viu? Cadê o amarelo que tá me escoltando? Obrigado, desgraça. Qual o interesse da Sassá em defendê-lo tanto? Será que ela também é árabe e pertence à Al-Qaeda? Não, olha, tem um indo direto ali, ó. Tem um indo direto tô ali. Tô filmando. Ó. Eu que tenho uma queda, uma caída por ela, Lucena. Eu que tenho. Olha. Meu Deus. Eles tiraram a colisão, ah, cara. Acabou de passar reto do prédio ali. Eu sabia que o conta-portões não ia deixar. Eu bati em alguma coisa aqui. Ih, vou cair. Então eu vou sem medo, agora que não pode. É na maior ali, ó. Eu vi o cara passar reto. Meu Deus, é agora, Brasil. O que foi? Estão dando parabéns. Hoje é aniversário do Matheus Al 12. Al? O que é Al? Tô paranoico, eu. O que é Al, meu querido? Parabéns, viu? Feliz aniversário. Você nasceu hoje, foi? Você tem 21 anos? Você nasceu hoje? Obrigado, desgraça. Temos um feto aqui. Eu defendo inocentes, diferente do Luceninha, que fica acusando ele injustamente. Te amo, Delay. Também te amo, meu amor. Mas o Luceno é um gordo safado mesmo, eu hei de concordar. É Aldi Alves. Ah. Tá bom. Acho que eu me perdi. Essa fumaça é o quê? Já derrubaram, foi? Cai. É nuvem. Cai. Nossa. O piloto morreu. Obrigado, desgraça. Ao cai, Jujivana disse. Às vezes eu penso que é o avião do GTA, moço. Vai, eu aperto o R2 pra ele virar e eu esqueço. Será que consigo sair daqui? Acho que não. Ai, não estou vendo nada. Nesse momento estou sobrevoando aqui o peido do Lucena. Veja só. A Estátua da Liberdade está ali. Lá vem esse barulho de tec-tec-tec. Cadê o Celso? Ô, Celso! Coração Celso! Tava rindo, Narciso. Ele tava rindo. Não. Tava sim. Eu vou reiniciar. Eu tô perdido aqui, ó. Daqui a pouco eu volto pro Brasil e não sei. Boeing 747.
York approach Boeing Alpha Sierra 747-3900. Tá pra que lado o prédio, hein? Boeing Alpha Sierra 747, New York approach altimeter 29.92. Continue para Costa as planned. Ah, é aqui. Olha, eu tô na rota. A rota pelo mundo. Eu vou só passar pertinho, viu, Brasil? Não vou fazer nada, não. Tô vendo daqui. Tá vibrando. Ai. Ai, passei perto. Meu Deus, agora não tem mais controle. Tira isso da tela. Olha, recuperei. Vou passar. Ai. Passei do lado. Parece uma máquina de lavar o barulho. Mais um passou ali, ó. Tem mais outro passando ali. O Mo Silva tá sendo o nosso comandante Agibildo. Você quer roubar esse personagem do José? Não, deixa pra ele. Tá bom. Obrigado, desgraça. Valeu, Lucena. Bom trabalho. Se é que você chama qualquer coisa de trabalho. Tamo junto, gordo, sacana. Olha essa manobra da televisão Maresol. Maresol! Eu já sou especialista, já sou o novo Lito. Ai, ai! Vai cair no Hell's Kitchen! Caiu? Vou bater! Meu Deus! Ó, passou direto! Não tem colisão! Acho que esses maiores estão sem colisão. Eu ia bater na cabeça do Bertolazzi, que também tem a ver com o 11 de setembro, que ele tava lá com o Celso. Tá passando aqui em cima. Oh, o amarelo ali. Deve ser o Small esse amarelo. Ele não tá mais nem falando no chat. Quando ele fica assim, ele tá aprontando alguma. Ah, vou cair de novo. É, ai. Eu também, não tem mais jeito, ó. Infelizmente. Vou pousar, hein? Puta que pariu. Fui de comes e pousas, Mo Silva. Também. Parei do lado de uma igreja aqui, ó. Então desce e vai orar, que é o seu trabalho aí, ó. Pois é, esse aqui foi o teste. Foi só o treino pra o que está por vir. Eu tô me mijando, tô segurando o mijo. Porque a gente tem uma missão, Mo Silva. Sim. Vamos voltar pra lá agora, pra São Paulo? Vamos. Então vamos cumprir a nossa missão finalmente. Cadê a música dele? Toca aí a música do homem. Caio Alexandre perguntou, o voo não ia partir de Natal? Sim, mas aí a gente ia demorar 3 horas, e ninguém tem tempo. 3 horas se a gente não caísse no meio do caminho. Exato. E eu já tô com fome, já nem almocei. Vou ver aqui o SBT aqui, ó. Agora a gente vai ter que achar de novo no mapa, meu Deus. Ah, eu marquei errado. Que dor. Tá, a gente partiu de Congonhas. Tá pegando fogo na tela ainda. Aí, ó. Fogo. Podia ser esse fogo no Rio de Janeiro, né? Vamos realizar um sonho aqui, ó. Fogo. Aqui, ó. No Rio de Janeiro.
Ai, ai. Pronto, apagou. Aqui o aeroporto do Lucena, ó, Viracopos. A gente partiu de Guarulhos? Isso. Tá. E tem uma cidade chamada Marília. Vamos passar com um avião longe de lá, viu? E agora, mocinho? Eu esqueci o local. Chega, vai ali onde tá, sobe o zoom, aí onde marcar os ascos, você desce e vai subindo. Desce até chegar numa parte verde. Isso. Mas desce o zoom e sobe o cursor. Marcou aí Guarulhos? Não. Eu não tô nem achando. Você volta lá pra Guarulhos, aí tá. Dá zoom aí. Tá. Achei os ascos. Aí tem aquela rotatória. Isso, aí você sobe o cursor e vai ter aquela rotatória. Tá. Foco total. Ela é mais pra baixo. Tô focando bem. Calma, Celso, não acabe o programa agora não. Acho que eu passei de novo, né? Tá. Ela quase... é antes de acabar essa área de cidade aí de Osasco aí, ó. Onde começa essa parte verde aí, ó. É antes ali, ó. Tá. Suas orientações são muito ruins, meu Silvio. Você não é uma boa. É que eu tô torre. Com um atraso aqui. Você não é uma boa torre de controle, não. É, vai ali, sobe ali, desce ali. Aí, ó, segue, desce essa rodovia. Opa. Aí, ó, você vai encontrar a rotatória aí, ó. Acho que é essa, né? Achei! Bora dar zoom. Boa! Valeu, meu querido. É só ter paciência. Pronto, vamos lá no SBT. Que o homem tá ao vivo ainda. Quero pegar ele de surpresa. Pra quem tá chegando agora, a gente vai se vingar do Celso. Ô Celso! Que tem tudo a ver com 11 de setembro, né? Algumas pessoas dizem que não, mas a TV Maresol já mostrou já no ano passado. Todas as provas, tá lá no Maresol Play, no YouTube. Hoje a gente vai se vingar. Ele tá ao vivo lá no SBT? Então vamos lá. Dar uma olhadinha nele. Pronto, tá a postos, meu querido cocô piloto. Deixa eu só arrumar aqui que no meu jogo tá de noite agora. Tá bom. Tá aqui o meu querido Mo Silva, o Aero Mo Silva. A Mandy tá dizendo que eu mostrei um monte de mentira sobre o céu. Mas você só fala, Mandy. Prove que era mentira, então. Aí, pronto. Tô pronto também. Tem um avião aparecendo dentro do meu aqui. Ixi. Opa! Tão cruzando. Já tô subindo, já vou subir. Também. Atenção, senhores passageiros do Aerosol. Estamos nesse momento decolando. Desliguem os celulares, coloquem eles em modo avião. Eita! Meu Deus! Meu Deus! Vai, sobe a focinha, sobe! Que medo. Olha, quase que eu bato em alguém. Olha os caras decolando ali, ó. Escaparam por pouco. Bom dia, Albatroz. Pronto, recolhendo o trem de pouso. Tenta não subir muito, senão não vai conseguir descer depois. Tá bom. Que o jogo vai querer que a gente vá lá pra cima. Ok. Aqui vai direto, viu? Eu não vou dar voltinha nenhuma. Vou jogar lá e pronto. Request clearance.
Tá na mira, ó. Cadê a aeromoça? Quero ter três pedras de crack, Matheus disse. Ai. Foco total. Que medo, que medo. Obrigado, desgraça. Celso Inocente é a maior verdade que você não quer acreditar. Sassá, não adianta. Não adianta palavras. Aqui eu, como uma mídia gigantesca de comunicação, ninguém me para. Não adianta dar beats. Não adianta mandar mensagem no zap. Não adianta se juntar com a Mandy. O avião já está indo. E ele só tem um local pra descer. É lá mesmo. Por isso que o programa se chama... Obrigado, desgraça. Passa ou repassa, porque o avião passou duas vezes, o Light disse. Ai, ai, ai. Te amo, Sassazinha, te amo. Ih, acho que é mesmo, não tá descendo. Peraí. É, o meu eu acabei de perder o controle aqui, ele só sobe. Eu tô quase passando em cima de novo. Ó, oh, eu tô te vendo ali. Não me diga. Acho que eu tinha que ter descido antes, mocinho. Ó, oh, não dá tempo não. Ó o SBT lá embaixo. É, tô vendo, tô passando aqui. O avião é muito pesado. A gente ah, tá mas com... aquele dia da Globo, ele embicou, ele foi. Mas a gente pegou esse ou foi o Boeing? Esse é o Airbus. Eu tô com o Boeing. Uai, e eu tô com o Airbus. E ele não tá. Não, ele não obrigado, tá descendo. Desgraça. Será que é a diferença aí dos modelos? Não, eu acho que eles fizeram alguma coisa com esse jogo hoje. Não, porque eu consegui cair lá em Nova York e você também caiu. Mas não foi igual aquele dia da Globo, que o da Globo a gente tava reta, embicou ele pra baixo e ele foi com tudo. Ah, então não sei. Ó, o seu Cablá disse que deve ser o piloto automático, ele corrige a altitude do avião. Mark disse, mas como diria o sábio, a vingança nunca é plena. Mata a alma e a envenena. Machos, você tinha razão. A TV Marisol é muito agora foda. Agora vou mirar certinho nele. Acho que agora eu vou conseguir. Aí, eu também tô indo. Ai, meu Deus do céu. Os passageiros vomitaram. Ai, ai. Não... Vamos acertar lá no SBT Brasil, é a vingança. Ih, não deu. Tem que dar outra volta. É muito pesado. Olha a música que tá tocando. Vou passar direto de novo, não acredito. Vai, vira, vira. Deita. Ó, Mocilva, tô bem na direção, Mocilva. Ele tá ouvindo o barulho lá, tô com o SBT ligado aqui, ele olhou pro teto. Ele perguntou. Vou cair em outro lugar. O que que era? Ai. Meu Deus, eu vou cair na Record. Ah. Ai, nossa. Cadê? Não explodiu. Agora! Obrigado, desgraça! Pera aí, agora... Meu Deus, o que tá acontecendo? Ó, o meu diretor tá falando aqui. Obrigado, Kevin! Deu 100 bits! Bom dia, meu querido. O diretor tá falando pra colocar o sinal do SBT na tela, mocinho, porque parece que... Ele tá ouvindo o som, tem um delay, né? Da TV Marisol pro SBT. O diretor falou que ele tá ouvindo o som de avião lá agora. Então vamos colocar o sinal do SBT pra ver se a gente pega a queda. Pera aí, deixa eu ver se eu consigo o sinal pirata. Consegui. Atenção, Brasil, vamos filmar ao vivo. Será que a gente vai se vingar do Celso? Momento da queda. Põe aí.
Vamos pra prova, quem vai? Prova do caminho, quem vai? É Beca! Quem vai na prova a do Beca, caminho? Que a Beca pisa e não cai. Oh. Derrubamos o sinal do SBT! Ô Celso! Coração Celso! Ri agora, Celso, ri aí! Vai tomar no cu, teve Maresol! A gente acertou, moço! O estúdio dele fica bem no meio dessa floresta aí, ó! Dos matos, ele tava escondido! Obrigado, desgraça! Ó o avião do moço vai lá! Você vê isso aí, eu acho que é a Gazeta, viu? Você caiu na Casper Libero. Olha, você caiu no estúdio do Rony Von. Errou o alvo, mocinho. Pronto, a gente se vingou. Celso que se lixe, o Celso que coma merda. E ao som do CD dele ainda. Conseguimos, Mo Silva. Gostou? Gostei. Aí agora, pra compensar, o SBT vai pôr outro episódio perdido do Chaves no lugar, né? O aviãozinho do Chaves. Pior que existe esse episódio do aviãozinho do Chaves. Já assistiu? Não. Existe. Quer ver, ó? O SBT vai colocar pra cobrir o buraco enorme que a gente fez lá. Pior que teve uma história de que todos os integrantes do Chaves morreram num acidente aéreo. Você soube disso, Mocinho? Acho que eu li uma vez. Foi real isso aí. Quem derrubou foi o seu Barriga. Acho que a gente cumpriu, né, o nosso objetivo, finalmente. Finalmente conseguimos. Olha o avião do Mocivo ali deitadinho, dormindo, descansando. Então, Brasil, olha, acho que já deu tempo já. Tá na hora de almoçar, tá na hora de mijar, que eu tô me mijando. Tá na hora de todo mundo ir embora. Amanhã começa mais uma semana de expediente da TV Maresol. Amanhã de manhã tem a sinuca, né? E todo dia, eu acho que todo dia vai ter live, viu? Então aguardem. O Celso pegando fogo, olha ele aí. Ô, Celso! Coração! Obrigado, Mo Silva. Eu que agradeço aí. Tamo junto, vai descansar que você trabalhou a semana toda. Tá? Obrigado ao Brasil pela audiência. Conseguimos cumprir a nossa missão. A Sassá nesse momento está me mandando um monte de mensagem aqui. A Mandy parou de seguir o canal agora. Né? O Boceta Carnuda faz uma semana que ele me atazana, sabia, Mo Silva? Esse quer aparecer a todo custo. Aí ele falou assim, você é vagabundo pra fazer live todo dia? Não, vagabundo é você que tá uma semana aqui toda hora me importunando, meu amigo. Vai fazer um crochê, vai limpar o cocô do cachorro, vai passar uma vassoura na casa, vai ajudar a mãe. Pronto, agora ele vai ficar 60 segundos é pouco, Brasil Pota. Coloca aí, deixa eu ver. Um dia tem 24 horas, uma semana tem quantas horas? Na dúvida, coloca 2022 segundos. E pare de me atazanar, seu merda. Pronto, valeu, Mo Silva, tamo junto, um abraço a todos e até a próxima. Feliz 11 de setembro pra todo mundo aí, né? Feriado hoje? Obrigado, desgraça. Não. Pronto, deu. Vai agora para a terceira coluna. Terceira.
terceira coluna do nosso prédio, terceira torre. Falando em torre, lembrei de 11 de setembro, que tanto fala no meu nome, que eu não tenho nada a ver. Vai 2 minutos e 5. Caiu a primeira lá, né? Falei pra você que tava torta, que ia cair. Caiu a primeira. Falei que tava torta,